hoje, na verdade, eu represento, né, eu me represento, né, a marca Hillion Grace, a Grace Elite, e represento, eu me sinto representando mais o jiu-jitsu ainda, que na verdade eu vejo o jiu-jitsu como uma grande família e continuo a passar o legado deixado pelo meu pai, né, para todos os brasileiros e para o mundo inteiro. Então, para mim é um orgulho muito grande, é uma coisa que eu faço com prazer. Eu estou aqui, né, pela primeira vez em Contagem com essa galera aí. Vamos fazer o que a gente sabe melhor, que é ensinar e tirar algumas dúvidas, melhorar o nível técnico da galera aqui. Estou muito satisfeito com as pessoas aqui da cidade, como que eles estão encarando o jiu-jitsu, estão evoluindo bastante, já tem vários campeões aqui representando o jiu-jitsu, né? Não só o jiu-jitsu, também como as outras artes marciais também. Então, quer dizer, eu estou muito feliz de estar aqui e o melhor de tudo, fazer novas amizades que eu espero poder durar pela vida inteira. Ele quer atacar meu braço, tem que estar bem forte. O ideal é eu juntar as duas bolas. Essa aqui é a posição dela. E aqui, eu pego aqui, mão embaixo aqui, ó, vendo? Quanto mais eu juntar a gola dele, que aí ó, a minha mão não corre. Quando eu estou aqui assim, a mão fica saindo muito. Então o que acontece? Eu estou na guarda dele aqui, eu tenho que estar controlando o braço dele 100%. Tá vendo? Se ele meter a mão na gola lá, ele mexe a mão na gola para estrangular aqui, como fosse ele dando estrangulamento. Ó, a postura, vai no estrangulamento, a minha mão em cima do braço dele. Ó, bom, sem pisar. Então, é uma regra número 1. Sem pisar, tirei a outra mão aqui, carrei no pulso. Terminei, ó. Né? Aqui agora ele vai começar a me puxar para frente com as pernas. O que acontece aqui? Ele só faz isso. Aí ele vai e rola o braço lá. Não. Por dentro aqui, exatamente. Ó. Aqui, porra, isso aqui é péssimo pra mim. Tá vendo? Aqui, porra, aqui eu tô com o braço preso. Então aqui eu já tenho que vou perder tempo. Porque se eu bobear aqui, tá vendo? Ele vai tentar me raspar, ele vai aqui, ó, vai atacar o pescoço, ó, vai no pescoço lá, ó, lá no fundo. Aí, vou na gola lá, ó. Isso, atacar o pescoço, pumba. Então com o dedão, vai com o dedão, pá, ó, pumba. Então às vezes ele pega lá atrás na gola mesmo aqui, ó. Faz uma segunda gola e vem aqui com o cotovelinho, ó. Isso. Já vem, então? Então, juntei. Então aqui, equilíbrio. Né? O que acontece muito aqui? Quando eu levanto essa perna aqui, vai levantar. Nesse meio tempo, é onde o cara mete a mão lá pra dentro. Aí, né? Se eu bobear agora aqui, o que vai fazer? Você vai arrastar bem simples, você tem que ter com isso. Sai com a linha pra lá, ó. Aí, até agora a gente já começa a volta. Pumba, um peso pra cima. Então, estou aqui, segurei. Pá. Né? Levantei aqui. Quando ele meter a mão lá, mexe a mão. Tem que meter na hora. E ó, botando o braço dele. Ó. Eu nunca mantenho quando o cara entra a mão, essa minha perna levantada aqui. Porque se ele dominar aqui agora. Vendo? Dá um puxão pra lá, abre a perna, peraí, agora é o seguinte, ó. Bota, sai bem do quadril pra fora. Essa perna aqui, o segredo para nessa raspagem é subir bem aqui, ó. Aí, ó. Agora dobra a perna um pouquinho. Aí, perfeito. Ó, aqui eu tô, ó. Aqui eu tô mal. Ele tem que ir mais na postura. Agora solta a perna aqui, você estica ela pra trás. Isso, agora vai fazer isso aqui, ó. Assim. O segredo dessa raspagem aqui, quando eu tô aqui assim, deixa eu ver. Lá. Dominei, eu entrei, aí o quadril, é esse movimento aqui, desculpa. A perna trabalha igual o ponteiro do relógio, é isso aqui, ó. Perfeito, aí eu aqui assim, chega uma hora que para. Eu vou ter que levar na força, não é? Eu aqui, ó, eu faço isso, ó. Esse galeio que a perna faz assim, é que é onde me dá força, é a alavanca pra mim. Inverter ele. Então estou aqui, entrei a mão lá, pá, saiu o quadril. Nesse meio tempo aqui, eu vou raspar, ele bobeou, eu passo a perna. Peguei. Tá vendo? Aí tem que tomar, às vezes acontece aqui, meu, o cara abaixa a cabeça. Exatamente, a perna não passa aqui, aí é o momento que ó, eu abro a perna,
Essa perna aqui, ela vai fazer isso e vai colar quase lá nele, ó. Eu tenho que tirar ela debaixo dele. Essa perna aqui tá aqui, ela vem para cá. Então eu faço isso, ó, ó. Só uma jogada de perna, olha aqui. Segura aqui. Vem para cima de mim. Não consegue. Ó, a perna aqui. Às vezes a gente faz isso aqui, deve ter acontecido com vocês muitas vezes. Vocês chegam aqui, vocês soltam. A perna volta, a perna no chão lá de novo, vem para cima de mim. Aí eu vou aqui, pô, o cara fala, pô, quase raspei. Às vezes, é um detalhezinho bobo que muda. Se adapta ao estilo da pessoa, né? Então, quer dizer, é uma arte diferenciada por isso. A pessoa vai desenvolver o estilo de jiu-jitsu de acordo com o seu biotipo. Uns são mais defensivos, outros são mais agressivos. Um é mais guardeiro, gosta de fazer mais defesa de guarda. O outro gosta de jogar mais por cima. Quer dizer, né? Um é mais finalizador, o outro é menos finalizador. Isso aí vai de acordo com o estilo da pessoa. Ela vai de acordo com cada um. Mas o Brasil em si, né, quer dizer, inteiro, o jiu-jitsu começou aqui, né? O jiu-jitsu brasileiro, o Gracie Jiu-Jitsu, foi desenvolvido no Brasil. Então, eu acho que existe um diferencial muito grande nos atletas brasileiros para os atletas que estão lá fora, porque aqui tem mais uma tradição, né? Então, quer dizer, o jiu-jitsu foi muitos anos ensinado mais aqui do que lá fora. Lá fora o pessoal está aprendendo bem, já tem vários talentos, né? Está crescendo muito, né? Os Estados Unidos, por exemplo, é um país de primeiro mundo, onde qualquer pessoa tem acesso a poder pagar para treinar, para poder. É normal lá as pessoas pagarem aulas privadas para melhorar o nível técnico de cada um. Mas o Brasil é Brasil, né? E o Brasil, ele tem essa ginga brasileira, o brasileiro, ele tem uma habilidade especial também. E eu vejo hoje o Brasil como um celeiro de novos talentos, de campeões, que isso aí não tem mais como frear isso. A coisa vai embora aí durante cair da vida. O jiu-jitsu é uma arte que qualquer pessoa pode praticar, né? Independente de tamanho, de aptidão física. Então, quer dizer, é uma arte que eu convido qualquer pessoa pode se adaptar ao jiu-jitsu. Tem pessoas que querem focar mais em campeonatos, outras querem focar mais na parte do MMA, outras querem praticar por amor à arte,
outras querem praticar para emagrecer, outras querem entrar em forma, outras como terapia. Então, quer dizer, cada praticante, ele tem um objetivo. Então, a pessoa que nunca praticou jiu-jitsu, que não sabe como é o jiu-jitsu e tem vontade, aqui em Contagem, em Minas Gerais, por exemplo, tem a nossa academia aqui, professor Adair, e tem a equipe que ajuda ele aqui também. Então, quer dizer, sinta-se à vontade, pode marcar uma aula introdutória e você vai ver que o jiu-jitsu está ao seu alcance, né? Jiu-jitsu é uma arte que, como me ajudou, como ajudou o meu pai, né, que era uma pessoa franzina, e o jiu-jitsu melhorou muito ele em todos os sentidos, como me melhorou também. Eu devo muito ao jiu-jitsu, porque o jiu-jitsu fez na minha personalidade, no meu caráter, na minha pessoa, quer dizer, e da mesma maneira que ajudou a família Gracie, está ajudando muitas pessoas. E você que nunca praticou, eu te convido, procure qualquer academia, seja ela qual for, procure saber sobre o professor que está dando aula, se ele é credenciado, se ele realmente tem capacidade para estar realmente ensinando como instrutor de jiu-jitsu, e não importa o local, vai lá fazer uma aula, conversa com o professor e você vai gostar e você vai ver que a sua vida pode mudar por isso.